Bom dia, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Olha como que tá o céu, olha pessoal, agora são 6h15 da manhã, tô aqui dando comida para meus bichos aqui, para mim que eu vou lá para outro sítio, e já tô aqui agora na minha horta já, pessoal, ó. E olha como que tá o céu, ainda tem estrela no céu ainda, e olha como que tá, isso vai fazer um frio, já tá frio, hein? Diz quando tá vermelho assim, faz mais frio ainda, pessoal. Pessoal, tenham um dia abençoado, fique todos com Deus aí, que Deus abençoe o dia de cada um de vocês, meu povo. Deixa eu terminar de aguar a minha horta aqui, que daqui a pouco eu já vou lá para outro sítio lá. Trabalhar lá, catar fruta lá no outro sítio, tá bom, pessoal? Fique todos com Deus, tenham um dia abençoado aí. Deus abençoe o dia de cada um de vocês, meu povo lindo. Fique todos com Deus aí, deixa eu terminar de aguar a minha horta aqui. Olha como tá de folha no chão, meu povo, ó. Caindo tudo das árvores, por causa do frio. Lá em cima na sede tá mais bonito ainda o chão, ó. Bora lá, meu povo, trabalhar. Tô indo ali pra... Ó, varri tudo o terreiro, ó. Já tá tudo sujo de novo. Eita, Lili. Tem jeito não. Bora lá trabalhar, e o trabalho nos espera. Olha, olha o Curiri ali, ó. Vai trabalhar também, Curiri? Bora, vamos trabalhar com sua mãe, vamos? Aí, ó, ele aqui e a outra lá no final, aquele pontinho preto lá longe, lá é a outra gata lá, a namorada do Curiri, ó. E olha o chão como que tá bonito. Só folha, pessoal. Vista passa ali, ó, pertinho da minha casa. Ali a porteira do sítio. Vou descer e esperar o rapaz ali que tá vindo me buscar. Fique todos com Deus aí, pessoal. Olha lá o Curiri subindo na árvore. Olha onde que ele tá. Mas é doido esse gato, né? Curiri! Ó, descendo. E agora pra descer daí, moço? Ê, moço! Pra subir foi fácil, né? E né que desce, gente, olha. Que habilidade que o bicho tem, né? Meu Deus. Vai ficar aí agora travado aí, Curiri. Será que ele vai conseguir descer ali? Ah, desce. Aí, ó, desceu. Bicho é danado. Olha lá, meu povo. Dentro plantando feijão ainda. É modo antigo ainda, ó. Ele com a maquininha que eu plantei feijão aquele dia, meu amigo Dito, olha lá, plantando feijão, pessoal. Thank you.
meu amigo Dito, plantando feijão e milho. Vamos plantar fava também, pessoal, daqui a pouco. Só na maquininha.